Can you see the lights up high? Meet me in the pint. When you see the end in the sky, meet me in the pint. We'll dance all the troubles away. Only the trees keep us in line. We'll be gone for the light of day. Leave all our secrets behind. Meet me in the pines. Meet me in the pines. Depois de muita insistência e alguns encontros que ficaram apenas na conversa, consegui o grande beijo. When you hear the bell ring twice, meet me in the pines. When the jack rolls their dice, meet me in the pines. Você é aquela pessoa que sempre deixa meus dias melhores, mesmo quando não está tão bom assim, só de estar por perto. Deus, eu te amo.